Pedro, vamos você lá. Com a Cristiane, estamos falando demais. Cristiane, essa semana, famosos brasileiros e internacionais, Leonardo DiCaprio, Katy Perry, Sônia Braga, Caetano Veloso, etc., mandaram uma carta para o Joe Biden pedindo que o governo federal americano não dê um centavo para o governo federal brasileiro até que o Bolsonaro realmente prove que ele está determinado a salvar a Amazônia. Em 2016, a gente viu que todas as celebridades apoiaram a Hillary, o Trump ganhou. Em 2018, todas as celebridades apoiaram o Haddad, o Bolsonaro ganhou. Que peso tem a palavra do famoso? E você acha que esse aplauso, né, da celebridade, ela ajuda ou ela atrapalha? Olha, meu amigo, eu acho que é muito importante o lugar que a gente ocupa. Ele é muito importante. Se você for olhar de novo lá para trás, depois quando a gente começa o movimento da abertura, em 1982, e depois em 1984, quer dizer, depois daquele longo período de censura, quer dizer, nós fomos, de alguma maneira, porta-vozes, né? Nós, de alguma maneira, nos colocamos nos palanques, demos voz através da nossa visibilidade, credibilidade e empatia a criaturas que precisavam voltar a ter lugar de fala. Quer dizer, eu acho que nós não somos exatamente pé frios, pelo contrário, eu acho que a gente está fazendo aquilo que a gente deve fazer. Nós não somos determinantes, né? Às vezes nós somos só o peão ali do tabuleiro, mas a gente está na linha de frente. A gente é que, nós é que estamos ali, somos os primeiros a ouvir, mas a gente tem que ser cidadão, com certeza, e ocupar esse lugar.